neste particular. Está ele a fazer o passo para Del. De novo Divanay, grande simulação, deitou o jogador adversário no solo, remate para fora. Mas que delícia ver Divanay jogar a este nível. Que jogada de gênio. Repare-se com esta simulação, sentou o jogador do Boa Vista, depois rematou frontal, defendeu o guarda-redes, Rui Pedro.